Se tem um jogo dentro da Ubisoft que muita gente está curioso, principalmente pelas propagandas, pelos rumores, só que de fato a gente não tem nenhuma informação oficial, né? É Assassin's Creed Codename Axie, mas me parece que pouco a pouco uma ou outra migalha a Ubisoft vai soltando e obviamente a gente vai pegando tudo. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado pelo carinho, audiência e paciência. Hoje nós vamos falar mais uma vez sobre Assassin's Creed no canal e dessa vez Assassin's Creed codinome Axie, né? O jogo aí que até então a galera tá comentando que vai ser um jogo a la bruxas, inquisição, alguma coisa mais dark, enfim, mano. Existem poucas informações, como eu falei agora há pouco, né, oficiais, né, por parte da Ubisoft, mas agora a gente tem mais uma coisinha para poder comentar com vocês. Eu sei que eu não tenho falado muito sobre esse game aqui no canal, exatamente pelo fato de não ter informações, né? Mas eu acho que chegou a hora da gente começar, né, a cobrir ele de maneira mais séria, com mais afim, sempre que surgir, né, qualquer coisa, trazer aqui para vocês. Então peço para vocês que acompanhem o vídeo de hoje, fiquem até o final, eu quero muito saber a opinião de vocês, até porque esse é o tipo de vídeo que a gente coloca opinião na mesa para fazer vocês pensar e opinar também, né? Então tô louco para saber o que vocês pensam a respeito. Bora lá, vamos falar de Axie. Assassin's Creed Axie foi apresentado no Ubisoft Forge de 2022, juntamente aí com outros projetos, e de todos eles foi o que mais chamou a atenção, ou pelo menos mais puxou a curiosidade, porque dentre os outros, né, foi o projeto que se mostrou mais diferente de tudo que nós vimos até hoje. Pior que isso, mais tarde a empresa se pronunciou comentando exatamente isso. O diretor da franquia, Mark Alex Scotté, ele disse que Axie é um tipo muito diferente de jogo Assassin's Creed, que só de olhar o teaser, né, a gente meio que entende o porquê. O jogo me parece mais sombrio que qualquer outro game da franquia. O símbolo dele ali no teaser é feito com aqueles objetos, né, pendurados em galhos que a gente vê em tudo quanto é filme de bruxa. E mais um indício que o jogo vai ser obscuro, né, que ele vai ser um jogo escuro, sombrio e tal, foi até mesmo aí uma publicação que a Ubisoft fez no Twitter com a seguinte frase, olha aí: "Nós trabalhamos nas sombras." Isso é tudo que a gente pode falar sobre Assassin's Creed Codename Axie por enquanto. Galera, nós trabalhamos na sombra, né? É parte aí de um lema bem conhecido da Irmandade dos Assassinos dentro da franquia. Só que o fato deles terem enfatizado, né, essa parte apenas, excluindo aí a parte do pra servir à luz, somado ao mistério do codename, né, gera aí uma aura bem diferente do propósito original, você não acha? Ao que parece, pessoal, sim, o jogo ele vai abordar um clima mais pesado, né, sombrio e tenebroso que os demais títulos já conhecidos. Será que a gente está diante de um novo estilo de game dentro da franquia também? A gente já conhece o modelo clássico, recentemente nos foi apresentado aí o RPG na saga, e agora qual seria o próximo passo da Ubisoft? Um jogo focado em terror, sobrevivência, narrativa no estilo Telltale, sei lá, ninguém sabe, mano. Mas uma coisa é quase certeza: a possível ambientação que o game vai ter. Segundo reportagem aí do Jason Schreier, né, o jornalista da Bloomberg, que a gente já falou bastante sobre ele aqui e fonte bastante confiável também na indústria de games, é que se vai ser ambientado na Europa Oriental, no período em que ocorreu aí a famosa caçada às bruxas. O próprio nome, né, Axie, traduzido do alemão, significa bruxa. Só de pensar nisso, eu consigo imaginar aí algumas possibilidades, né, que poderiam usar dentro de Assassin's Creed, e o mais básico de todos, obviamente, poderia abordar aí uma nova ou já conhecida peça do Éden, que através da sua tecnologia não compreendida pelos humanos, incitaria a tal inquisição, a tal caçada, né, as pessoas supostamente portadoras de poderes das trevas, mas que na verdade sabemos que não é nada disso, e sim tecnologia avançada disponibilizada por essa ou por essas peças abordadas no game.
game. Basicamente, o palco que eu consigo enxergar seria algo voltado para essa questão aí, né? Agora, se nós, né, o protagonista ou a protagonista, né, sermos aí o portador dessa peça ou não, mano, para mim é uma incógnita. Eu acho que seria muito louco algo como, tipo assim, uma personagem feminina dessa vez que foi enviada para a região a fim de descobrir o motivo de tal alvoroço, mas que ao chegar lá iria descobrir que tudo não passa de resultado das peças produzidas pelos precursores. Ao descobrir isso, ela estaria então focada em libertar essas pessoas em posse dos artefatos, libertá-las, né, da morte certa no fogo, coletar os artefatos e voltar, né, pra Irmandade, pra deixar eles em um lugar seguro. Cara, sério, eu fico viajando de maneira absurda nisso e já meio que consigo imaginar uma ambientação completamente desolada, com doenças, muita mata fechada, a iluminação escassa, e somando tudo isso a ideia de que certamente a gente vai ver esse Assassin's Creed moldado em full nova geração e full nova engine, cara, putz, me deixa doidão, né? Você não? Pô, comenta aí e já aproveita, né, que pra deixar aquele like brabo pra ajudar o conteúdo da gente, pessoal. Sem você, né, nós não avançamos, a gente não consegue continuar produzindo. Você e a sua participação, a sua interação nos vídeos muda tudo, e eu agradeço demais. Se não for um inscrito do canal, você tá ligado que é possível receber notificações de vídeos como esses aqui todos os dias, né? Se você achar que vale, se inscreva e desde já seja muito bem-vindo. Como eu comentei com vocês há pouco, Hexe, né, em alemão, significa bruxa. E a gente tem algo histórico já meio que entregue por conta do codinome. Aliás, a gente não sabe, né, se esse vai ser o nome oficial ou não, tá, pessoal? Por hora, Hexe é apenas provisório até que a gente veja mais materiais do jogo, que ao meu ver, né, vão começar a aparecer meses depois do lançamento do Red. Os caras ainda estão recrutando pessoas para trabalhar nesse game lá no LinkedIn, tá ligado? Então isso aí vai demorar muito. Enfim, já ouviram falar aí sobre as bruxas do Sacro Império Romano, lá, né, do século 16, 17 e tal? O maninho Gabriel Ricardo, do site Evil Hazard, ele fez na época do anúncio do jogo, né, uma matéria incrível sobre o assunto e que eu vou usar como base, né, nesse vídeo aqui num trechinho com vocês. O artigo completo e muito bem escrito, por sinal, eu deixo na descrição do vídeo para que vocês possam conhecer, ler e se inteirar com mais detalhes sobre a questão da caçada às bruxas. Lá no século 16 e 17, né, existiu um grande alvoroço e problemas estruturais na Europa por conta de reformas religiosas, o Império Romano tomando as terras germânicas, fora, né, os desastres naturais que não paravam de acontecer. E esses problemas, entre outros, né, fizeram com que os cidadãos eles fossem até a igreja e os seus senhores procurando por respostas, culpando aí as bruxas e feiticeiras de serem os responsáveis por todas aquelas catástrofes que estavam acontecendo ali. Obviamente, né, que os senhores se aproveitaram da simplicidade das pessoas supersticiosas e simples, né, para usar esse medo das bruxas ao seu favor e com isso unir mais as pessoas dentro desse propósito, né? Foi desse jeito que a caçada às bruxas começou a tomar forma, a princípio como uma ferramenta de purificação para os cidadãos conseguirem aí dar vazão às suas angústias e despejar o sentimento dessas angústias, insegurança e esperança e tal, quando viam, né, uma bruxa que seria a culpada de toda a dor sendo executada, né? Basicamente, isso aí servia como alívio, expiação, né? Poxa, tá morrendo uma bruxa aí, beleza, todo o mal que eu tenho aqui vai passar, olha a zica, né? O fenômeno mesmo, né, de caça às bruxas, ele não chegaria ao seu auge até os anos de 1570. Antes disso, diversos territórios alemães adotaram aí o Código Criminal do Império Romano, conhecido como Institutio Criminalis Carolina, e em 1563 que esse documento sofreu, né, uma revisão onde a questão, né, de caçada às bruxas foi institucionalizada, mano. Saca só, olha aí, ó. Artigo 21, abre aspas.
por mera acusação, ninguém daqueles que se atrevem a adivinhar a sorte por feitiçaria ou outras artes mágicas deve ser preso ou torturado. Já no artigo 109, olha lá, se alguém feriu ou machucou pessoas através da feitiçaria, ela deve ser condenada à morte na fogueira, fecha aspas. Não importa, não importava, né, se você fosse protestante ou católico, em um determinado momento, ambos passaram a ser beneficiados com o lance das bruxas e ganhar muita grana com isso. Foi uma fase bem cruel da humanidade e isso jamais vai ser esquecido. Muitas pessoas, elas eram consideradas culpadas até que se prove o contrário e acabavam morrendo antes mesmo de conseguir qualquer defesa. O clero católico tinha poder o bastante para evitar essas execuções e também os abusos de poder quanto a isso, mas eles eram os que mais abusavam desse mesmo poder. De início, os julgamentos, né, por bruxaria estavam sob o poder dos tribunais eclesiásticos, mas não demorou muito para que o negócio descambasse de vez, a ponto de até mesmo, né, governantes locais terem livre acesso a publicar leis e até mesmo fazer alteração no Código Penal da bruxaria para moldar a caça às bruxas de acordo com a sua necessidade e as suas crenças. A crueldade chegou num certo ponto que o Tribunal Eclesiástico da Abadia de São Máximo ordenou até a queima de 2 vilarejos inteiro com a sua população lá dentro. Ser acusado de bruxaria era um medo constante em todo lugar e ninguém estava salvo de ser acusado. Mano, você já parou pra pensar quantas pessoas inocentes morreram nessa brincadeira? Velho, realmente é muito pesado o assunto e a franquia nunca abordou algo assim. Eu acho que vai ser bem diferente dessa vez, viu? Não só o lance de abordar esse assunto, mas sim abordar sem papas na língua, tá ligado? Houve um tempo, pessoal, que praticamente qualquer pessoa com um pouco de influência conseguia acusar outra pessoa de bruxaria e mandar pra fogueira. Já aconteceu de padres mais novos acusarem padres mais velhos de bruxaria e com isso, né, conseguir o seu lugar pós-execução. Rixas, inimizades, interesses políticos, tudo era motivo para acusar o outro de bruxaria e como praticamente ninguém conseguia se defender, era fogo para todos os acusados. Com o avanço da tecnologia chegando até os alemães, finalmente a febre aí da caça às bruxas foi passando e o povo começou a entender que, independente de tantas mortes, né, os desastres continuavam a acontecer e que isso, no final, foi uma das maiores manchas na história da humanidade e que, como eu já falei aqui, isso jamais vai ser apagado, pessoal. Eu só tô contando tudo isso pra vocês nesse vídeo porque se realmente a UB for expor, né, tudo que eu tô falando aqui em detalhes, mostrar esse lado sombrio das pessoas, a gente vai ter de fato um jogo muito pesado como nunca antes na franquia Assassin's Creed. Muito sombrio, né, como eu já falei várias vezes aqui, e que o torna mais interessante na hora, né? Consequentemente, acaba se tornando um jogo que vale a pena a gente dar uma olhada. Sabemos que a UB ela é mestre em ambientação, mestre em replicar relatos históricos e não tem medo de mostrar coisas terríveis, né, que já aconteceram. A prova disso, por exemplo, foi aquela cena lá, meu, cara, terrível, a palavra é essa, né? Da DLC Freedom Cry, em que o Adewale tenta salvar vários escravos de um navio negreiro afundando, né? E a gente vê, sem corte nenhum, diversos homens e mulheres presos no navio, sem conseguir escapar, sucumbindo, né? E em seguida, a gente tem até aquela cena onde a gente vê os corpos de todos, já sem vida, flutuando nas águas do mar. Então, coragem os caras têm, recursos e bons roteiristas, os caras têm mais ainda. Vamos ver o que vai acontecer aí. Até por falar nessa questão de roteirista, né? Me parece que o responsável pelo roteiro do jogo é o McDevitt, né? E vocês conhecem o cara, vocês sabem que ele é responsável por muitos enredos legais, bacanas, dentro da franquia. Se não é o principal, é um dos principais nomes quanto a enredo de Assassin's Creed. Então é mais um ponto aí
positivo, né? Eu não sou lá muito a lado por coisas que aconteceram no Valhalla, mas enfim, é inegável o bom trabalho que esse cara tem feito aí nessa década dentro da franquia. Então é sim um ponto positivo. Pessoal, se vocês repararem aí no logo de Assassin's Creed Exe, né, a gente tem algumas letras, alguns códigos, e o pessoal lá da Axis de Animus, inclusive, conseguiu fazer uma pesquisa através de diversos alfabetos usados em bruxarias, runas, ocultismo, entre outros aí, descobrindo de fato o seu significado quando se depararam com um alfabeto Magis, né? Parece que significa mago, tal, feiticeiro, mágico, enfim. Com esse alfabeto em mãos, ficou fácil para eles a compreensão dos símbolos que a gente vê ao redor, como também os símbolos, né, as letras que a gente vê dentro do pentagrama na imagem. As letras ao redor, elas descrevem em alemão, através daquele alfabeto, a frase mais famosa do credo: trabalhamos na sombra para servir à luz. O negócio fica ainda mais louco quando eles comentam sobre o achado que eles fizeram nas letras que ficam dentro, né, do pentagrama. Juntando todas as letras e lendo elas no sentido horário, eles descobriram três palavras: Mephisto, Rache e Russa. Mephisto, né, eu acho que muita gente já sabe, é o demônio do folclore alemão, subordinado de Lúcifer. Rache, segundo eles, é a forma imperativa de Rachen, que significa vingar, vingança. E Russa significa casa. Então, em alemão. Então, basicamente, aí a gente tem algo como Mephisto, vingue sua casa, tal. Se a gente tiver casa como família, né, algo que era muito usado antigamente, então a gente teria algo mais parecido aí como Mephisto, vingue a família, vingue a sua família, Mephisto vai vingar a sua família, sei lá, alguma coisa nessa pegada aí, né? Pô, inicialmente, nós tínhamos, né, bruxas no rolê, e agora até um demônio. Caramba, mano, o que isso significa? Eu posso estar completamente errado aqui, pessoal, mas me parece que Exe, ele vai abordar não só bruxas, né, como sempre foi o nosso foco desde que o jogo ele foi anunciado, mas sim muito do folclore daquela região, e com isso eu acredito que várias criaturas vão ser, né, vistas, mencionadas no game. Um indicativo disso é o que eu vou comentar com vocês a seguir, ó. De acordo com a recrutadora de talentos da Ubisoft, Yara Tabara, Assassin's Creed Exe vai deixar uma marca duradoura na franquia, e de várias maneiras o jogo contém forte presença, energia feminina. No LinkedIn, ela publicou o seguinte texto, ó, abre aspas: muitos rumores estão circulando sobre a nova IP, né, de Assassin's Creed com o tema de bruxa. Assassin's Creed Exe, anunciado na Ubisoft Forward do ano passado e atualmente em desenvolvimento na Ubisoft Montreal, embora eu não possa confirmar ou negar esses rumores, eu posso garantir que esse jogo vai deixar uma marca duradoura na franquia. Pessoalmente, eu não consigo conter minha empolgação ou grandes calafrios toda vez que a gente recebe uma atualização sobre o projeto. Para elevar os personagens e criaturas de Assassin's Creed Exe a novos níveis, estamos em busca de um talentoso artista, tal, pipipi. Aí ela faz a propaganda tentando vender o peixe dela e tal, fecha aspas, né? Sobre a presença feminina que eu falei, foi algo que ela disse nos comentários, respondendo alguém que perguntou, né, sobre a possível, né, ênfase feminina, tal. E a diretora, né, a recrutadora, na verdade, ela concorda. Galera, ela fala sobre calafrios, mais um indício de que o jogo ele vai focar muito em coisas sombrias, e realmente, se isso for verdade mesmo, a gente já tem algo que nunca foi abordado com afinco na série: ocultismo, né, a nível pesado, bruxaria, rituais sinistro, tudo isso, como eu falei, a um nível alto. Pra gente é novidade. Depois ela comenta que o jogo ele vai deixar uma marca duradoura, né? Que marca seria essa? Seria isso que eu tô falando agora? Esse lance, né, de algo sombrio como a gente nunca viu? Eu ainda tô focando nesse lance dark, sabe? Vai ser um jogo que a gente jamais vai esquecer pela profundidade e, como é que eu vou dizer, cara, pela maneira aberta com que eles vão explorar assuntos terríveis, né? Uma mancha dentro da humanidade que aconteceu e que isso é triste.
triste até hoje, né? É triste até hoje. E como eu comentei com vocês, né, a Ubisoft ela pode optar por abordar tudo isso sem papa na língua, da maneira mais visceral e mais aberta possível. Vai ser novo. E por fim, né, essa mulher ela cita que precisa de ajuda para elevar os personagens e criaturas de Assassin's Creed X. Mano, é como eu falei pra vocês, eu acho que a gente vai ter sim uma grande influência, né, mitológica e folclórica aqui nesse jogo. Tem gente que já tá comentando na internet que seja possível até vampiros, lobisomens, gnomo, mano, sei lá, cara. Eu acho que eles podem abordar bastante coisa aqui, desde que se encaixe perfeitamente com o folclore da região, como também a lore da franquia, né? O que eles não podem fazer aqui, na minha opinião, é pesar o pé outra vez, como foi com Odyssey e Valhalla, deixando o lance mitológico se tornar o cerne da parada, né? E os ocultos, os assassinos, em segundo plano. Isso não pode acontecer. De novo, não, né? Eu juro pra vocês, cara, eu fiquei tão receoso, né, depois de Odyssey e Valhalla, que tudo que remete folclore me dá medo de ver dentro de Assassin's Creed. E não porque não se encaixa, encaixa sim, mas por pensar que a Ubisoft não vai saber dosar isso de novo, focando no que mais vai vender do que focar no que agrada os fãs. Aliás, né, mitologia vende que é um baralho, né? Não é à toa que Valhalla foi o título mais vendido até hoje. Pra mim, ele é um péssimo Assassin's Creed, mas um espetacular jogo viking abordando desde os costumes à mitologia dos caras. Entendem o meu ponto? O meu medo? Se eles souberem dosar isso aí, pode dar muito bom e agradar todo mundo, como também vender horrores. E não pensem que eu não gosto de mitologia, galera, eu sou tarado por mitologia, eu adoro isso. Mas em Assassin's Creed, não. Porque até então eles não mostraram pra mim que sabem dosar. Quando eles acham um título que tem uma mitologia forte e que aquilo vai fazer vender o game, eles esquecem o que interessa e tornam essa mitologia o que mais é visto dentro do jogo. E é isso aí que eu não concordo, mas vamos ver aqui, né? Então assim, galera, a gente tem aqui um jogo com codename descrito Bruxa, o logo em formato daqueles talismã pendurado em árvores, visto em tudo quanto é filme e documentário sobre bruxaria, o lema da Irmandade e uma citação a um demônio escritos completamente em alemão, né, no logo ali, um pentagrama, somado ao que foi entregue pela diretora do game, né, criaturas e tal, ó... Eu realmente acho que Exe vai abalar as estruturas da franquia como algo que realmente nós nunca vimos antes. E desculpa ser tão redundante, ficar repetindo isso várias vezes, mas é o que eu realmente acredito, tá? A única coisa que eu torço do fundo do meu coração é que dessa vez, repito de novo, eles saibam dosar, né? Galera, o que vocês acham de Assassin's Creed Exe até agora? Vocês acham que é um jogo que vai focar nisso que a gente está abordando aqui? Você tem uma ideia completamente diferente? Ou alguns pontos não batem com as suas ideias? Cara, comenta aqui pelo amor dos seus filhinhos. Que eu quero saber o que vocês pensam, eu quero saber a sua opinião, pra gente poder debater sempre de maneira saudável, né, aqui no nosso canal, tá bom? Obrigado pelo carinho. Assim que surgir, né, qualquer novidade sobre o game que vale a pena a gente fazer um vídeo, não tenham dúvidas de que a gente vai comentar aqui no canal, tá bom? Beijo no coração, sucesso, até a próxima, pessoal. Valeu!